A ponte. Um alce e um urso se esbarraram na ponte. A ponte é de madeira e atrás tem uma montanha. Cada um vem de um lado. São grandes e não conseguem passar. O urso manda o alce voltar. O alce recusa e manda o urso voltar. O urso fica bravo e aparece um guaxinim. O guaxinim pede para passar. O urso joga o guaxinim para fora da ponte. O urso tenta empurrar o alce, que cai para trás. No coelho, olha com cara de bravo e pega pela a orelha e o chuta para fora da ponte. O alce e o urso começam a brigar e o coelho roe um lado da corda. E o guaxinim desamarra o outro lado da corda. Eles percebem que a ponte fica bamba. A ponte rompe de um lado só. E o urso e o alce caem abraçados no rio. O coelho e o guaxinim vêm um de cada lado e se encontram. Eles se olham e o guaxinim se abaixa para que o coelho pule sobre ele e os dois dão tchau e atravessam a parte. A ponte. A ponte. Foi. Aê!